Olá, como é que mesmo estão tudo? Está tudo mesmo todo, né? Ótimo. Ora, então parece que a Associação Emergência Social decidiu recusar uma ajuda financeira oferecida pelo programa Casa dos Segredos por não se rever no perfil do reality show da TVI. Olá, eu percebo porque a comida é capaz de vir com bichinho. E eu compreendo a associação, porque eu também recusava ser alimentado com restos de canja da quadratura do círculo, ou mesmo com a sobremesa do Crespo. Mas isto, atenção, que abre um precedente perigoso. Eu acho que a Casa dos Segredos devia fazer as pazes com a associação. Podiam mandar, por exemplo, a Teresa Guilherme, para fazer uma espetada para todos. É uma sugestão. Vamos para um tema mais leve? Vamos a isso. Num livro que foi posto à venda esta semana, intitulado A Infância de Jesus. Podem desligar o telefone da TSF, obrigado. O Papa Bento XVI faz revelações em torno do nascimento de Jesus Cristo que estão a dar que falar. Segundo Bento XVI, a presença da vaca e do burro no presépio são erradas porque não havia animais na gruta onde nasceu Cristo. Então, mas o que é isto? Eu não acredito. Se era uma gruta, pelo menos devia haver morcegos. Nem que fossem morcegos de Deus, daqueles que tiram o pecado do mundo. Neste livro, o Papa reafirma a virgindade de Maria. Hã? Nada. E diz que o burro e a vaca não estavam no presépio. Faz confusão, eu sei, mas a verdade é que, na minha ideia, para a história do nascimento de Jesus Cristo bater toda certinha, no presépio devia haver um dragão e um unicórnio. Eu acredito que a vaca não estava lá porque tinha ido a um rodeio com o Espírito Santo. Já o burro consta que faltou ao presépio porque estava grávido, porque o Espírito Santo vê mal ao longe. E só que entre nós, na realidade, os Reis Magos não vieram de camelos, vieram de BMX. Mas agora temos um presépio sem bichos. Vamos lá ver. A ideia de juntar animais à história foi deles. Tinham o camelo e o buraco da agulha e o cordeiro coiso e a arca de Noé, o andar na água com a ajuda de golfinhos. Não fui eu que fiz daquilo um zoo. Mas o pior é que não fica por aqui. O Papa diz que a estrela de Belém era uma supernova. Ui, agora é que os bispos ficam malucos. E eu tenho receio de pôr uma supernova em cima de um teto de palha. E diz que Jesus nasceu anos antes do que é pensado. Pois, e era uma menina chamada Natércia. Por isso é que ninguém o viu até adulto já com barbas. É porque foi operado. Mas o que é isto? Então o Papa está a sair do armário neste Natal? Todas estas revelações, não sei, eu acho que isto não vai acabar bem. Este livro do Papa é um 50 Shades of Grey do Natal. Está-me a rebentar com o presépio todo. E aproveito para confessar que uma vez, quando era pequeno, fiz o presépio no pano do subúrbio e usei a baliza para celeiro e pus os Reis Magos em fora de jogo. Fora isso, sempre fiz o presépio como manda a lei. Agora já não sei o que diga. Acho que vou daqui para casa e quando lá chegar vou partir a vaca do presépio ao som dos The End, dos Doors. Está bem? Adeus.